Olá, pessoas! Tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe um convidado exclusivo que vai fazer a minha maquiagem. Depois de ele assistir vários vídeos editando a minha maquiagem, eu quero saber como que ele se comporta fazendo a minha maquiagem. Vamos ver se ele sabe alguma coisa. Levando em consideração o passado do Leandro, que ele é emo, ele já foi emo. Ele usava chapinha e pancake. Eu não usava isso aí não, só passava lápis. Ele usava chapinha e passava as coisas na cara, sim senhor. Era cego, eu não passava. Eu tenho fotos. Não tenho sim. Não existe, eu não usava. Enfim, vamos ver como ele, se ele sabe fazer alguma coisa. Chama de útil, praticamente foi isso. Tem um móvel aqui. Quero saber se ele sabe onde tá as coisas ou se eu vou sair com cara de palhaço. Priscilão não tem muito amor nas maquiagens dela, eu acho. Nem na carinha. Tenho sim. E agora eu vou borracar tudo com o que tem nesse... móvel que ele odeia quando eu fico gravando e pegando as coisas. É porque o Priscilão, ele faz... O Priscilão, ele faz as resenhas assim. Olá, meninas! Sim, é assim, ninguém te vê. Aí grava assim. Esse produto aqui, eu não sei o que é. Eu vou tentar fazer algum tipo de maquiagem aqui, alguma coisa básica, porque eu sei mais ou menos o que tem que fazer, porque afinal sou eu que edito os vídeos da Priscila. Tô com medo. Mas pode dar ruim. Eu não vou ajudar. Ele vai ter que se virar um pouco sozinho. É, eu sei pra que serve as coisas mais ou menos. Talvez eu pergunte em qual gaveta tá, só pra não ficar abrindo aqui, né, à toa as coisas. Tá, tem dois primers. Precisa daquele negocinho branco que você passa antes de tudo. Primer. Tem três nessa gaveta. Tá. Tem certeza que você não quer ajuda? Tem. Não dá pra me ajudar. Você lê? Tem lei. Lei. O que é isso? Eu sei ler. O que, que é isso? Não, ele não tava escrito corretivo. Pois é. Às vezes eles não estão escritos primer. Aham. Tá vendo? Por que que faz o produto pra mulher assim? Que a mulher sabe. Do homem tá escrito lá, ó. Esse é para o sovaco. Cuidado com esse produto, que ele espirra. Saúde. Ele tá acabando. Mais prático o jeito que eu faço. Vem pra cá. Produto caro. Aqui já é suficiente porque a pele da Priscila já é lisinha. Vou levar isso como um elogio. Sua mão tá cheirosa. Para! Meu Deus! Passa nas olheiras, não esquece das olheiras. Você não para de rir, fica com esse olho todo enrugado aí. Tá falando que eu tenho ruga? Pé de galinha. Agora a gente vai passar aqui um corretivo de alta cobertura pra dar pra essas olheiras de fundo que a Priscila tem. Quietinha, modelo. Disso enrugou o olho. Consigo. Só um pouquinho no reboco aqui. Tá besuntado aqui. Sorte que esse corretivo é barato. Nossa senhora. Corrigir, tem que corrigir. A gente pega a coxinha. É isso mesmo? Eu acho que não era, mas vamos lá. Dá umas coxinhadas na pessoa assim, ó. Amor, batidinha, amor. Isso, amor. Jesus. Eu vou sair com o olho mais roxo do que já é. Abre o olho aqui, que eu consigo pegar. Fecha o olho. Que molhar a esponja antes, tá? Também que tá um pouco carregado. Veja só que é uma técnica muito elegante, muito fácil de fazer, qualquer um consegue. O olho, mano. Não abre o olho, que você tá me estorvando. Querendo sabotar minha apresentação. Molha um pouquinho. Aqui também pra dar uma suavizada. Olha pra cá. Misericórdia. Tem um pouquinho aqui, Ju. Tem outra esponja ali pra te ajudar, eu acho.
essa aí é de corretivo. Quer coxinha pra lá um pouco? É uma coxinha de madeira. Cortada. Deixa eu te mostrar um negócio. Não vai mostrar nada, para de estragar a apresentação, depois elas vão falar que eu não sei fazer nada. Olha pra cá de novo. Ah, melhor. Não, pera, fecha. Ah, agora ficou legal. Agora sim, eu acho que tem que passar aquele pó pra não ficar tudo pegajoso. Eu só queria passar o pó. Depois. É agora aquele negócio branco? Aquele negócio branco. Você sempre passa no olho? Aquilo era pra ser antes do corretivo, mas como você já passou o BB Blur, não tem problema. Base. Bare, amor. Bare Minerals, tá escrito. Agora a gente passa uma base líquida efeito mate. Que a Priscila não queria deixar usar, porque é caro. Não é caro, mas é que é a minha preferida. Então é essa que vai. Cobrindo meu nariz, isso aí. Interessante essa técnica. É pra não ficar marcado aqui também. Olha o coisa aqui. Tá estorvando minha maquiagem. Minha blusa. Quando você tá maquiando, eu fico lá em casa, não fico aqui batendo nas suas coisas. Batidinha assim, ó, pra não ficar a linha ali, entendeu? Pra não ficar parecendo. Pegou a cabeça de uma pessoa, colocou na outra. Vem aqui, vem pra cá. Sabe aqueles carros que entram no lava-jato automático? Isso. É. Lava no Fusca. Agora a gente vai dar uma curvadinha no cílio, imagina eu. Não? Vai sim. Não. Qual é que tá? Eu não uso aquilo. Eu já vi você usando, onde é que tá? Vai que cair todo o meu cílio. Onde é que tá? Na gavetinha. Se eu ficar sem cílio, ele vai pagar uma extensão. Tem uma ali na lâmpada. Não, extensão de cílio. E é caro. A gente vai usar esse equipamento de tortura medieval, que é pra você aumentar o seu lábio. Pronto, que sedução. Deixa que eu faço, ele vai me cegar. Não pode ser tão ruim assim. Errei. Vou passar agora essa máscara de cílios 2 em 1 aqui da Tango. Tá escrito TND aqui. Vamos passar isso daqui, que eu sei que primeiro é a parte de cima. Ele só sabe porque tá escrito. E porque está em cima. Vou ter que passar com a mão esquerda, né? Porque senão vocês não vão enxergar bosta nenhuma. Aqui eu posso passar com a direita, porque eu tenho essa habilidade, sou bilíngue. Não vou passar nos de baixo porque eu não gosto, eu gosto só dos de cima. Eu acho que ficou mais bonito. Detalhe que depois dessa maquiagem a gente vai lá no centro ainda, porque eu tô querendo comprar uma touca. E a Priscila vai desse jeito aqui. Sujei menos que a Priscila suja pra passar dela. Passou tão bem quanto eu. Tá bonito, discreto, não tá parecendo que tem uma aranha assim na sua cara. Agora eu vou passar um pó aqui pra ficar menos opaco. Aliás, pra ficar mais opaco, né, porque daqui a pouco começa a derreter isso tudo aqui. Pegou nada, olha lá. Olha o pincel como tá. Ai, que nojo. Espero que a máscara de cílio já tenha secado. Pra temperar esse leitão, a gente vai usar raspas da casca de uma laranja. Vai pra cima. Fechou? É a técnica russa essa. Pronto, já que o pó não sai, já arranca de misericórdia a camiseta dela. Assim é muito mais fácil, ó. Vocês ficam sofrendo à toa aí, ó. Pronto. Opaca igual a boneca de plástico. A gente vai passar agora uma sombrinha aqui, pra cobrir esses Louis Vuitton que estão embaixo do olho dela. Eu poderia usar essa daqui, mas custa 200 reais essa bosta, eu não vou fazer isso com a Priscila. Obrigado, Deus. Mentira, eu vou sim. Toma cuidadinho. Não, não vou não. Não vou. Quer entender por que homem, quando vai maquiar a mulher, sempre vai nas maquiagens mais caras? A gente tem bom gosto. É porque as mais caras parecem cor de carro. Tipo, meio metálica, assim, acho que chama atenção, mas... Na verdade, eu acho que essa é a teoria. Pra mulher se maquiar pra ficar parecendo lataria de carro. Eu sou muito bom de piadas. Uma vez eu contei uma piada e a Catarina riu.
Agora que eu tô parecendo um vulto com a base da Vult, tá tudo certo. Nossa senhora, ele papou na minha paleta. Não acredito nisso. Não ficou bem como eu tava imaginando, não. Realmente não ficou do jeito que eu esperava. Ah, você tá iluminando a minha sobrancelha com a sombra vermelha. Muito bem. Tá linda, mano. Fecha o olhinho, fecha, senão machuca. Passa o blush da Jolie Jolie. Bem pouquinho, pessoal. Tá... Ai, meu Deus. Ah, você tá fazendo contorno rosa. Tá, pô. Tá fazendo aqui a maquiagem havaiana de pau. Maquiagem mulher de cachaceiro. Abre o olho. Como eu vou passar o negócio se eu não abrir o olho? Tem nem o que pegar aqui. Mas não vai pôr, você pôs na saliva, você vai pôr dentro do meu olho? Abre o olho, como é que eu vou passar essa porra aqui? Abre assim. Longa duração, 8 horas, é esse mesmo? Não deixa passar. Você enfia no meu olho. Mas é ali que passa. Qual eu queria? Eu tenho uns lápis bons desse aqui na minha época. Agora a gente vai passar um batom um pouco mais discreto, né? Porque eu já caguei do nariz pra cima tudo aqui. Tá parecendo que o marido chegou em casa e a janta não tava pronta. Passar agora o batom matte líquido de longa duração também da Vult. Muito bonito. Não tem cheiro de nada. Parece que eu derreti giz de cera aqui na cara da Priscila. Já cagou tudo. Terminei meu trabalho excepcional, maravilhoso. A maquiagem ficou incrível. E todas vocês deviam fazer pra sair hoje à noite e voltar com zero boys. Ou alguns com sérios problemas mentais. Você ficaria comigo assim? Não, nem fuder. Se eu tivesse num bar com essa maquiagem, eu sairia correndo, né? Eu assisti Supernatural o suficiente pra não confiar em pessoas com esse tipo de cara aí. Sai pra lá. Minha barba. Cagado minha barba. Olha esse modelo, que coisa mais linda que ficou. Veja só vocês. Eu queria falar com a minha experiência com esse tipo de coisa. Eu já tinha maquiado a Priscila uma vez. Ele foi pra fazer foto, né? E era uma coisa muito mais simples, assim. Até porque ela não tinha nem metade do que tem nessas gavetas aqui hoje. Não tinha nada. Eu vou falar uma coisa pra vocês, meninas. Dá muito trabalho à toa. Vocês querem se maquiar pra vocês, se maquiarem pra outras mulheres. Beleza, mas o homem não liga pra maquiagem. Você acha que eu comprei minha sombra de 200 reais pra me maquiar pra você? Não, tô falando que essas meninas que saem emperequetadas achando que vai agradar homem, vocês não vão. A gente gosta assim, ó, o negócio mais clean possível. Deixa eu botar minha lente de volta aqui que eu me sinto pelado. Ah, oh, que bonitinho. Mais clean, sabe? Pô, só um lapisinho assim, pô, um batonzinho, já é pronto. Não precisa ficar barrocando assim. Se a gente gostasse disso daqui, a gente, não sei. Casava com um funileiro. Sorte dele que eu não uso maquiagem no dia a dia. É, eu realmente não gosto, mas é sério, gente, a maioria dos homens não gosta de maquiagem muito emperequetada, que você encosta, borra, tudo. Não, gente, coisa. É, só ali, lapisinho, batom, acabou. É verdade. Você é feia, não tenta cumprir a maquiagem. Gente feia também ama, gente. Pode sair feia aqui, alguém vai gostar, tô eu aqui que prova, né, que aceitei a Priscila. Ah, então foi isso, pessoas. Depois dessa maquiagem maravilhosa, tô tão bonita. Ó, oh, uma bosta. Maquiei, eu que sei. Então, se você gostou desse vídeo, gostou dessa participação... Faz tempo que eu não apareço aqui, né? Vai. É, faz tempo. Desse vídeo, dessa participação especial, por favor, dê um joinha pra gente. Se inscreva aqui no canal, siga a gente em todas as redes sociais. E lembrando que a gente tá chegando aonde? A 1000 inscritos, faz 5 anos já que a Priscila tá fazendo bem. Cheio de ajuda, né? Manda essa porra desse vídeo pros seus amigos aí, ó, que faz 3 vezes que a coitada Priscila tá aqui todo fim de vídeo. Tá chegando a 1000 inscritos, tá chegando a 1000 inscritos, tá chegando a 1000 inscritos, não chega. Vocês têm que fazer a parte de vocês também, ô cacete. Fica aqui gravando, a menina sofrendo, depois eu fico em casa aqui a noite inteira querendo jogar PUBG, não, tem que ficar editando lá que nem um maluco lá, não consigo nem conversar com ela direito e vocês não fazem nada. Deixa um like aí, ó, compartilha.
Manda um vídeo pros seus amigos, pra sua família, pro seu cachorro, pro seu papagaio. Depois desgraça. Depois dessa finalização de vídeo, a gente tá aí fazer uma maquiagem drag queen no Leandro. Desconfio que esse drag não tem nada a ver com carro de corrida, né? Pablo Vittar. Ah, não. Ah, faz outro drag. Um beijo e até a próxima vídeo. Vem aqui. Pablo Vittar, não. Eu vou ficar com... Um beijo e até o próximo vídeo. Ah, caralho.